Oi, gente. Nossa, o cafezinho de domingo, eu deixei vocês na mão domingo passado, né? Que eu tava passando por uma crise, gente. É, uma crise que eu digo que eu tava toda atrapalhada. É, até então, minha mãe sempre me ajudou a ficar, meus pais, né, me ajudavam a ficar com a Isis, um dia sim, um dia não, para poder trabalhar. E minha mãe não tava muito bem com essa história de pandemia e outras coisas mais que aconteceram no final do ano. E minha mãe ficou meio assim, depressiva. Aliás, como muita gente, inclusive, que eu atendo na UTI. Então ela estava muito cansada, muito depressiva. Então isso acabou ficando comigo a semana inteira. E para piorar, ela estava naquela tal daquela crise dos 8, 9, 10 meses. A Isis de 29 faz 10 meses. E é uma crise que tem criança que faz greve de fome. A Isis fez um pouco, começou a travar a boca assim para comer. Eu tinha que empurrar a colher na boca dela, porque ela não queria. E criança que sempre dormiu super bem, de repente começa a acordar 10 vezes à noite. E a Isis aconteceu isso. Ela dormia super bem e ela começou a acordar várias vezes na noite, chorando, aquele choro desesperado. Então, a gente ficou aqui em casa meio que nem zumbi mesmo, né? Então, ficou complicado para eu conseguir gravar vídeo no último domingo. Eu estava até meio chateada, com tudo isso e falei, não vou gravar. Mas agora eu tomei a decisão, inclusive, acho que as mamães vão, talvez a grande maioria me entenda aqui. Agora que a Isa vai fazer 10 meses, eu tomei a decisão de contratar uma babá, né? Ou eu colocava ela numa escolinha, que talvez fosse até melhor, uma escolinha berçário, né? Que tem uma aqui próximo de casa, onde eu fiquei também quando era bebê. Mas, por conta da pandemia, tá tudo fechado. Então, a gente achou melhor contratar uma pessoa mesmo. Porque a mulher que trabalha, ou ela tem alguém que a ajude, que fique com ela, né? Uma irmã, uma tia, uma prima, uma avó, uma mãe. Ou ela contrata uma pessoa, ou ela bota na escolinha. Não tem jeito, porque a pessoa precisa trabalhar, né? Então, eu tomei a decisão de contratar uma pessoa. Foi uma pessoa indicada e ela começa agora, segunda-feira, né? Tomara que dê certo, tomara que ela aguente a Isis, porque a Isis não é fácil. O pessoal pergunta: ela é boazinha? Eu falo: não. Ela não tem nada de boazinha. Ela é muito exigente. Acho que ela tá meio mimada mesmo. Exigente, ela quer novidade o tempo inteiro. Agora ela tá engatinhando. Então, a gente fez aquele EVA, um EVA, uma parte do quarto dela grande, assim, para ficar ali brincando com o brinquedinho dela. Mas ela tá doida para ir pro corredor. Então, ela quer fugir pro corredor. Então, tomara que a pessoa aguente ela, né, gente? E aí eu vou poder ter a minha segunda, sexta integral para eu conseguir fazer as coisas, trabalhar, atender vocês, etc. Vamos poder fazer nosso brinde agora. Eu não sei se você já usa essa caneca. Essa caneca é da Argentina, né? De Ushuaia também. Fim del mundo. Essa caneca aqui. Saúde. Na verdade, hoje não tem café, tem água aqui mesmo. Porque meu marido fez uma feijoada, ficou maravilhosa, mas ficou um pouco salgada. E eu tô bebendo água pra caramba agora, né? Só que não tem café hoje, não. Tem água mesmo. Depois eu vou tomar um cafezinho. Como vocês podem ver, ontem, sábado, eu tava, fui tingir meu cabelo no salão. Depois de alguns longos meses aí que eu fui pro salão, tingi, fiz luzes, fiz minha mão, meu pé, coisa que eu não fazia há muito tempo. Inclusive, eu achei que ficou muito platinado. Tudo bem que eu não lavei o cabelo ainda, a gente deu uma matizada forte. Porque tava muito amarelado, principalmente na raiz, né? Que eu fiz aquelas cagadas, aquelas duas cagadas que ficou mico-leão dourado. Ficou parecendo fio de cobre. Então, ela deu uma boa matizada, puxou bastante para sair aquele tom. Mas eu achei que ficou platinado demais. Eu gosto da raiz um pouco mais escura. Vamos ver se lavando melhora. Se não melhorar, eu volto lá nela, peço para ela fazer umas luzes invertidas, né? Dar uma escura, escurecer um pouquinho aqui. Mas quem é loira de alma, não tem jeito, né? A gente não consegue passar muito tempo. Mas eu fui lá. Aliás, o assunto lá foi o coronavírus, claro. E na hora que eu fui sentar para fazer o on e a minha manicure, a Ana, ela é tão neurótica quanto eu, né? Então ela borrifa aquele álcool em gel assim para todo quanto é lado, né? Se riscar um fósforo, explodiu o salão de tanto álcool em gel. E eu fiquei horas lá. Eu cheguei lá 2 horas da tarde e fui embora de lá, eram quase 7 horas da noite. Porque meu cabelo demora para abrir, né? Tem que usar pó descolorante, lógico. E depois tem que hidratar, tem que matizar. Ela usa um regenerador depois no cabelo, enfim. Tem que dar uma boa cuidada porque detona mesmo o cabelo. E elas continuaram trabalhando, né? Meio que debaixo dos panos lá, ficaram um tempo fechados, mas depois voltaram a atender. E aí eu perguntei para elas: quem que você soube aí que teve? Bom, de cliente do salão, ninguém teve. Tem uma pessoa que elas desconfiam que teve, que a pessoa acabou não fazendo exame. Mas não teve. Então a gente não sabe assim ao certo aqui, pelo menos em Santos, se esse número é verdadeiro ou não. A princípio a gente vai pela estatística aí do negócio, né?
Mas eu acho que a gente está saindo do platô, tá, agora as coisas estão reabrindo, pelo menos em São Paulo, né? Aqui também na Baixada as coisas estão reabrindo, o restaurante, a vida está voltando ao normal, entre aspas. Claro que a gente já tem aí quase 70 mil mortes, o que é um absurdo, porque não tinha necessidade de morrer isso. Eu acho que isso foi uma falta de liderança. Quando eu falo falta de liderança, não é só do governo federal. Dos governadores também, né? O governador João Dória não leva mais meu voto, né? Eu votei nele na última eleição, me arrependo amargamente, me sinto culpada de ter votado nele, né? Tá se mostrando um péssimo governador, não pelas medidas que ele tenha feito, né? Não é isso, mas pela forma de posicionamento, não só ele, como do doutor Davi Wippe, como do prefeito Bruno Covas. Para mim é uma vergonha, porque Bruno Covas e doutor Davi Wippe contraíram o vírus, tomaram as medicações, e nós sabemos quais são as medicações, eles tomaram o protocolo, e eles têm a cara de pau de dar uma risadinha amarela e falar que não vai dizer, enquanto a população está morrendo, né? Então, eu acho isso uma vergonha. Eu acho que se eles podem ter acesso às medicações, eu acho que o povo tem também o direito. Porque somos pagadores de impostos, temos o direito também de usufruir da mesma qualidade médica que vocês. Então, eu acho uma hipocrisia muito grande fazer isso com a população. E digo isso como uma cidadã, né? Então, falem a verdade, deixem de mentir, de omitir, de serem hipócritas. Isso é uma vergonha. Meu voto não leva mais, né? Mentir para a população por conta de cargo político para ir contra alguma coisa, enquanto as pessoas estão morrendo no meio de uma pandemia, é uma vergonha. Então, meu voto não leva mais. Como cidadã, eu tenho o direito de expor a minha opinião, obviamente, com todo o respeito, né, que temos que ter, né, com os outros seres humanos, apesar de que muitos desses seres humanos não têm respeito por nós. Enfim, esse foi meu desabafo de domingo. Eu estava até gravando agora um vídeo que vai ao ar essa semana, que eu juntei aqui um monte de chocolate na mesa, minha gente, está tudo aqui, eu não posso comer nenhum, pelo amor de Deus. Olha o tamanho dessa barra. Eu estou só olhando aqui, gente. Tá cheio de chocolate aqui na minha mesa. É meu marido que compra essas barras de chocolate grotesca, gente, desse tamanho, é ele. Eu não posso comer nada, nem os diet não posso comer, nem o sem açúcar não posso comer. Não posso comer nada. Espero que a semana de vocês tenha sido boa. Tem gente que me perguntou aqui a respeito de patrocínio do canal, é isso? Onde eu divulgaria conteúdos fechados só para quem é assinante do clube dos canais? Acho que é uma coisa assim. Mas eu pensei muito sobre isso. Tudo bem, ah, é uma coisinha muito pequenininha, é um valor irrisório. Mas eu acho que o YouTube é um espaço tão democrático, né, que a gente, onde as pessoas têm acesso gratuitamente, né, ao conteúdo aqui. E eu acho que esse é o meu intuito mesmo, né, que as pessoas possam vir, inclusive as pessoas que estão com problema financeiro, que não têm condição de gastar nenhum real para pagar alguma coisa. Então eu acho que esse é um espaço aonde a pessoa tem acesso à informação. E eu utilizo o YouTube para que minha voz chegue em qualquer parte, em qualquer lugar, sem que a pessoa tenha que pagar isso. Então, eu não gostaria de criar um mecanismo pago aqui, entendeu? Mesmo que fosse pequeno. Se é para eu disponibilizar um conteúdo, eu quero disponibilizar o um conteúdo para todo mundo, inclusive para as pessoas que não podem pagar, né? Eu acho, inclusive, que muita gente está passando por uma fase de inconformismo muito grande. Eu tratei disso no último Café Rica, né? Desse inconformismo que a gente tem muitas vezes na vida, de não se conformar com aquilo da realidade que a gente está vendo aqui. Na verdade, a pessoa que eu falei que se transformou tanto ao longo desses últimos meses, que vem nos acompanhando, a forma como ela chegou aqui, tão acanhada, sabe? Tão assim. E hoje ela passou a ter uma voz, ela se coloca, ela debate, ela bate de frente, eu acho que ela tá ficando muito bem. Eu tenho certeza que logo, logo ela é aquela flor que vai desabrochar. É a Michelle, né? Michelle tá sempre aqui com a gente. Eu gosto dela. Já falei para qualquer dia eu vou contratar ela para trabalhar comigo. Porque deixa essa pandemia passar. Porque eu acho que ela tem um potencial muito grande. Ela tá passando por essa fase de inconformidade. Eu adoro ver isso. Eu adoro ver as mulheres desabrochando, as pessoas desabrochando. A pessoa chega acanhada, ela chega com o coração amargurado, se achando menos, se achando pequena, achando que é um ser incapaz, uma pessoa sem poder, e de repente ela passa a tomar esse poder de volta para ela, descobre que o poder estava dentro dela.
Ela só não enxergava, mas estava dentro dela. E ela passa a utilizar isso e começa a colocar realmente para valer na vida dela, as coisas começam a acontecer e aquela flor começa a desabrochar para mim, né? Eu estou aqui na minha posição assistindo isso, eu acho que não tem pagamento maior, né? Bom, esse Cafarica vai ser um Cafarica mais curtinho, porque eu tenho uma bebê me esperando e a babá só vai estar aqui amanhã. Essa semana ainda vai ser bem conturbada. Eu estou mantendo o desconto, viu, gente, de 40% no site mulhercafa.com e no fazeruhomensapaixonar.com.br, em todos os cursos, palestras, e-books e vídeos, para quem quiser adquirir, tá? Inclusive o curso novo, que é o Leis da Atração Avançado, que eu ando recebendo muito feedback daquele curso, as pessoas estão realmente colocando em prática os ensinamentos, é um curso extremamente prático mesmo, né? Eu vou no fundo do fundo para realmente destravar a tua vida, tirar as pedras do teu caminho, aquilo que está atrapalhando a tua evolução, aquilo que está atrapalhando que você crie as coisas. E muitas vezes é coisa que está tão na nossa cara, está tão ali, e a gente vai sempre daquele jeito, né? A gente vai que nem um robô, a nossa vida é meio robótica. A gente vai sempre no mesmo e a gente não nota as coisas. E muitas vezes você escutando um negócio, a hora que te dá um estalo, você fala: caramba, é isso que ela falou, é isso que eu estou fazendo na minha vida e agora eu estou entendendo o que está acontecendo. Inclusive, vai ter um quadro novo aqui no canal, onde vocês vão mandar a dúvida para mim e vai ter mais uma pessoa respondendo comigo. Vai ser surpresa para vocês, vai ser bem legal, vai ser bem interativo e bem divertido. Prometo para vocês, muitas novidades aí vão vir a partir de agora. Né, gente? Vamos retomar nossa vida. Eu sinto muitíssimo pelas pessoas que perderam parentes nessa pandemia. Eu sei que foram várias pessoas. Eu sinto muito, de verdade. Isso me dói. Eu já fiquei muito revoltada. Continuo, mas eu procuro me policiar porque isso me faz muito mal. Muito mal de ver tanta gente morrendo desse jeito no nosso país. Bom, gente, espero que vocês tenham uma ótima semana. Eu vou seguir aqui bebendo água e sem comer o meu chocolate, porque eu continuo de dieta firme, já emagreci 5 quilos, hein, gente? Emagreci 5 quilos, mas meu endócrino disse que eu tenho que emagrecer 9. Mais 9. Eu tinha que emagrecer 5, ele falou, nossa, eu emagreci mais 9. Dos 5 que eu emagreci, mais 9, gente. É quilo pra cacete, né? Ele quer me ver um pau de guiratripa. Eu acho que eu vou ficar muito magra. E eu não gosto de ficar tão magra assim, porque aí você perde o patrimônio, né? A bunda. Perde a bunda, perde os peitos, perde tudo. Então, muito magra também não quero ficar, mas eu continuo na minha dieta aqui. Tá bom, gente? Um beijo para vocês, até amanhã.